E aí, turminha, beleza? Daniel Gustavo do canal McFire falando aqui. Mais um vídeo rapidinho de dicas, tá? Deixa eu virar aqui, ó. Estamos aqui com um Kia Cerato 2010, tá? Esse carro tava com um problema muito forte aí de barulho, pessoal. Barulho na suspensão grande aí. Chegamos a pensar que era caixa de direção, né? Mas não era. No fim, não era. Vou mostrar pra vocês o que era o barulho dele aqui, ó. Amortecedor, turma. Vamos lá. Vou abaixar ele, ó. Ó, tá vendo? Ele volta instantaneamente. E olha o tamanho da folga que tá nessa haste aqui, ó. Tá dando pra ouvir? Olha isso. Tá? Isso aqui que era o barulho, turma. Folga na haste do amortecedor. Então, vocês aí que tem um Cerato, tá? Ou qualquer outro carro até, com barulho que você não acha, não é bucha, não é bieleta, não é nada, desmonte as torres dos amortecedores e verifique a haste. Pode ser barulho nela, beleza? Fica a dica de hoje aí, um grande abraço e até a próxima!